Um amigo seu agora no estado de Minas Gerais, lado da cidade Arceburgo. E eu fiquei na. O sítio Flamboyant aqui fica no, na estrada que passa o Caminho da Fé. Essa aqui? Sim, é. Exatamente? Eu Isso, fiz só, exatamente. passei esse Isso. caminho. É, Aqui. passa bastante ciclistas aqui, né, que vai fazer o Caminho da Fé, vai até Aparecida do Norte. E a gente aqui trabalha com criação de gado de leite, né? A gente também trabalha com a agricultura, a gente planta milho, planta cana, que vai para alimento para o gado. E também trabalha com agrofloresta, sistema agroflorestal. A gente pretende fazer uma agricultura mais sustentável, né? Mais ecológica. E foi um prazer receber o Sérgio aqui e espero que ele tenha gostado. Sim, eu tenho dois chalés ali, a gente não divulga isso, né? Mas se a pessoa estiver passando aqui, for conhecido e tal, a gente sempre tem uma pousada aqui. Aqui é o Tem nosso um campo de campo de futebol, futebol. né? Há mais de 30 anos a gente joga bola aqui toda vez, todo domingo às 7 horas da manhã. Mais ou menos de 20 a 25 pessoas vêm aqui, a gente faz 3, 4 times. E fica jogando até umas das 7 até umas 11 horas da manhã, a gente joga. Você Depois começou tem na 7h11, 4 horas. 4 horas. É que vai revezando, né? E depois tem a confraternização, né? O pessoal toma E você cerveja. tem chuva? É, Não, chuva, sol, sem problema. sem problema. Show de bola. Então, pode falar já? Então, essa capela aqui é a capela de Santo Expedito, né? Onde eu casei também, o padre veio aqui, a gente fez a cerimônia tudo aqui, assim. Isso aqui é o chalé que a gente preparou para receber hóspedes, né? Aí. Tô pronto Tá pronto? para receber. Meu pai gostava de calopsita, só que a gente não gosta de passarinho preso, né? A gente gosta dele solto. E no Daí tempo. não usa mais, né? Aqui é uma cozinha, tá suja, mas aqui é uma cozinha que a gente faz fogão, a comida no fogão de lenha. É mais para quando tem festa, né? E depois do futebol. Churrasco. Onde eu falei que a gente planta as coisas sem agrotóxico, tudo. Então, o que que a gente faz aqui, ó? Aqui é o começo da agrofloresta que a gente fala. A gente planta consorciado com gado, tá vendo? Gado lá. Aí tem banana, manga, jaca, abacate, que você viu ali. Lá embaixo tem mamão e caixa de abelha. Olha que lindo! Ups, não aqui. E aqui melhor. São Minas Gerais. Hoje eu vou na São Sebastião do Paraíso e passos, talvez.